Cola na Arena, QRZ e Maia G. E aí, pá? Vocês começam. Mas aí, sabor. Quatro rimas, né, ou Padal? Quatro rimas, dois primeiros. Todo mundo, até porque isso aqui é uma batalha de rap, valeu? Vamos direto no quadrinho, Zaira. Quem não levanta a mão pro alto vai se fuder na mão do Thiago hoje. Bora, geral com a mão pro alto. Se matar, eu tô ligado, tu tá minha linguagem popular. É brecar essa briga que leva nós pra prisão. Os moleque achando que fazer rima na ideologia, piadinha, ataque pra desmerecer os irmãos. Nunca desmereceu os irmãos, e sim, também é questão de ideologia. Sobre linguagem popular, música popular. Se eu for Murica, eu sou a própria rataria. Você que é baba ovo, eu faço o seguinte, entende? Porque eu sou tipo Murica, e na armadilha você se perde a 4h20. Você se perde no dia a dia, você só fala besteira. Você tá travando aqui, tá travando a semana inteira. Eu sou MPB, música popular brasileira. Você é rataria, minha rima é ratoeira. Sua rima é ratoeira. Eu tô a Zé do queijo, e hoje eu não morro. Acerto o seu queijo. A rima é ratoeira, mas agora morri e não finja. Que bom que os meus parceiros é tartaruga ninja. Cê baba ovo, da hora, me passa a rir. Usa a linguagem que opressão ensinou pra diluir. A sua opressão e a sua falta de respeito termina com a azeitona do tambor doitando no peito. E é por isso, igual seu verso, ele tá travado. Entende por que que tá travado? Cê é ratoeira e igual queijo nela termina furado. Seus parceiros é tartaruga, mas você pega febre. Seus parceiros é tartaruga, só corre atrás de lebre. Eu corro atrás de rap, tá entendendo? Parceiro, a Alice viu que já passou o seu tempo. Já passou o tempo e você dropou um LSD. Viu o moleque do cap doido fazendo rap? Não é a peça, mas aqui cê tá mostrando. E a peça na cabeça, ela grita te amo! Por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou desse meu saboói do 20! As rimas do Vicky Sabor, levanta a mão fazendo favor. Ele visual, levanta a mão. Pra quem gostou das rimas do QRZ e Maia G, faz o favor, levanta a mão. Ixi, vai ter que contar, parça. Maia G, parça. É que vem aquela pegada gringa, não dá pra resistir. Aí, rapaziada, o bagulho é o seguinte, vou contar, fechou? Levanta a mão e mantém pra quem gostou das rimas do Vicky Sabor até eu terminar de contar. Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Pra quem gostou das rimas do QRZ e Maia G, levanta a mão até eu terminar de contar, por favor, QRZ e Maia G. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Caralho! Caralho! Batalha
bagulho assim? Eu falei que era melhor fazer silêncio pra ver o bagulho, caralho. Porra, mano. Levanta a mão. Como mais voltar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Pensar em regressar, lembra quem luta por você? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? No rateio, por isso que no seu verso, mano, você fez feio. Eu mato agora esse receio. O país onde a peça fala que te amo e o livro fala que te odeio. Entende? Você sabe o verso é eterno. Eu faço isso, mano, como se eu fosse um mágico. Verso é trágico. Então se o livro fala que te odeio, eu foco nas linhas do meu caderno. O que o livro diz é só pretexto. Você vai entender o que quiser se você decidir, não tem contexto. Eu tô ligado, por isso o modo de expressão é texto bem marcado, demarca com canetão. Já que eu não amarelo, no verso não é flagelo. Só se for um do sítio que salvava um cielo. Não com maquininha pra passar cartão da Cielo. Fala o capitalismo abaixo em cima de um martelo. Eu quebrei capitalismo e eu fui mais singelo. Fui feito Emicida, prendi Amaruelo. E me arquivei com livros, não fui pra nada. E eu nunca julguei os livros pela sua capa. Meu parceiro, mas os livros mantêm a lírica. Quando é você que lê um epílogo e já quer fazer a resenha crítica. Feito o nome de profissão, Santos baixou a divisão. Vale aí, baleão. Resenha crítica é o que fala esse otário. Seu livro é fraco, mano, eu dormi no sumário. Tá entendendo? Se tudo fica pra amarelo arrombado, eu assassino racista, Monteiro Lobato. Morreu no sumário, já falou besteira. Por isso que Augusto Cury morreria numa fogueira. Por isso, a geração que não quer ler, só botar o rabo pro ar e ficar assistindo TV. Ele... A geração que não quer ler, mas que tá na rua, que conhece todo o RAP, que tá na cultura, que não fez livro, mas fez improvisação, que mostrou pra rua que é liberdade de expressão. Agora é ativo, estudo pra rimar contigo, menino roubava livros, tá entendendo? Você é um livro, seu animal, e aqui é o índice de massa corporal. Aí, rapaziada, sem maldade, batalha boa é assim, tá ligado? Eu sei que vocês querem terceiro, mas vamos pelo certo, vamos pelo justo. Vamos ver o que os MC acham aqui, segura a tabela pro Mavão, segura a tabela lá! Caralho, o bagulho foi muito bom mesmo. Por ordem de rima, pra quem gostou das rimas de QRZ e Maia G faz barulho! Pra quem gostou das rimas de Pique e Sabuó, faz barulho! E Maia G? Vicky Sabuã?